Olá, meu povo! Terceiro episódio, check! É! Cara, a história avançou, né? É! A história avançou real. Agora a gente já descobriu um monte de coisa que a gente tava meio cego. Inclusive, Eu estou surpreso! Que temos que ter ranço de Arthur, mas não da família inteira. Nossa querida Hannah Baker chegou no monastério do povo dos Templários. Sim. Dos nossos queridos paladinos rebeldes. Então, não é deles. Não, é das freiras. É outra vertente da religião ali. Eles foram ali porque vai ter um evento e tal. Eles estão sendo recepcionados, comida, etc, etc e tal. É aquele checkpoint no meio da corrida. Exatamente. De matar fada. E aí eles chegam lá e Hannah Baker tá escondida. Então, o nosso querido Arthur largou Hannah Baker lá e meteu o pé. E ele realmente roubou a espada. Ferro. Porque Panda Mendes, no vídeo anterior, veio de mimimi defendendo. Nossa, dizendo, ah, ele tá indo cumprir o negócio da Hannah não, né, da Nimo e tudo mais. E não foi. Não ele foi. Tava roubando mesmo, xexelento, mau caráter. É isso que Arthur é. Se liga nessa cara de xexelento. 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 Mau caráter dos infernos. Traidor. Agora, ele... Vamos primeiro no Arthur, depois a gente volta em Hannah? Vamos, bora tudo. Então, o Arthur, ele vai procurar o tio. Isso. Que é rico. Isso. Tem interesses. Ele quer ser apadrinhado pelo tio... Pra lutar no pra torneio. Pra poder lutar, exato. E ele fala que ele ganhou essa espada com honra, mentiroso. Nossa, cheia no Arthur. Cheia no Arthur total. O tio... Cara, o tio tem traumas, sabe? É. Ele tem dramas dentro dele. E o Arthur brinca com isso. Não tem sentimentos, esse Arthur. Ah, eu já cara. Estou contra ele. Eu não queria que fosse nesse momento isso. Exato, achei meio zoado. Enfim, aí o tio dele acredita. É, mas é aquela parada. A gente precisa... Dar peso. Não é a história do rei Arthur. Não, é da Nimue. É da Nimue. A gente tem que gostar da Nimue. É. E tá tudo bem nesse sentido. Isso. Aí, o tio dele fala, vamos dar um rolê pela cidade pra galera te ver. Uh-huh. E saber que eu tô te apadrinhando aqui. Eu topo, aqui. Eu Exato. Topo. Eu sou o investidor anjo. Estou te apadrinhando. Aí vai na taberna, que é o boteco. Isso. Vai na taberna, chega lá, o que acontece? Sempre dá problema na taberna. Gente, se uma pessoa... Toda história de RPG é assim. É xexelenta, ela vai ser descoberta onde ela estiver. Exato. E Arthur não dá nem 5 segundos, Arthur é descoberto. É muito ruim, até em ser xexelenta. Nossa, é Arthur, que vacilão. Ele não sabe nem vacilar. É. É isso. Eu me lembro só daquele que... Deu mole pra caramba, tremendo vacilão. É isso. Aí e cara, ele perde tudo em 3 segundos. Nossa. Aí o tio fala assim, meu filho, tu roubou essa espada. Aí ele, se ele mentiu... Continua mentindo, continua mentindo. Aí Arthur fala, não menti. Roubei. É. E aí acabou. Aí ele fala, teu pai era um zé ninguém, xexelento... Tu é um zé ninguém, xexelento também. Amaldiçoou suas cabras, entendeu? Suas vacas. Você, suas vacas, todo mundo, que inferno. E aí luta, e o Arthur mata o cara. Matou aí chega o cara. Soldado. Ô, Arthur. Ele vai preso naquele negocinho pra ficar assim, ah, ó. Sabe, uma hora dessa, perde a espada, tudo errado. Perdeu a espada pra galera paladino. Olha, tudo errado, a gente tá aqui uma hora dessa, início de temporada, com esse moleque fazendo tudo de errado. Enfim, até Nossa. A gente tem que sempre ter alguém pra odiar, né? É. Tamo aqui no ranço do Arthur, Vamos nesse momento Hannah? Da história. Lá no monastério... Nimue, tem alguém querida, olhando ela dormir. Então, Nimue, ela tá se fingindo de doida lá no monastério, fingindo que não é fairy. Fairy. Como é que fala mesmo? Faérica que tá na legenda. Mas a gente fala faérica, né? Porque a gente é desses. Faérica, então. Ela tá fingindo que não é isso. É. Ela falou, meu nome é Alice. Do nada. Meu nome é Alice. Ah, tudo bem, então. Aí, quem tá protegendo ela é uma menina. E essa menina aí, ó, dos demônios, não... Sempre tem dela. Uma fofoqueira, sempre né? Tem. Sempre uma xexelenta pra estragar a história. É. Essa é a xexelenta da nossa história. Sempre quando você entra numa escola, tem alguém que tá lá que não guarda a tua cara. Essa não tem aí, nem ó. Motivo. Nada. É gratuito. É esse ser aí fofoqueiro gratuito. É gratuito. Ela já tá no ranço desde o começo. Aí chegam os paladinos Isso. com o menino chorão. Aí os paladinos estão em busca de Fairicas. Sumidos. Aí eles falam pra grande mama aí, fala, filhinha, tô sentindo cheiro de faéricos. É.
Tô sentindo o cheiro do inimigo nesse local E é sagrado. bizarro, né? Porque o monge chorão. Ah, não, pula ela. Não, ela a gente tem que falar É. já já, porque é um amorzinho. Aí a gente tem que falar. Ah, o menino chorão. O menino monge chorão cheirou. Oh, coisa horrível isso. Cheirou as roupas. Ô, gente, E olha. sentiu aquele De cheiro um de. fetiche mau caráter. Nossa, que coisa horrível. Fetichento. Fetichento esse chorão. Fetichento mau caráter. Cheirando as partes íntimas das roupas das Aí, meninas. quando ele cheirou, tipo, ela passou por ele e ele fez um negócio tipo, opa! Aqui é o cheiro Deu do um inimigo. arrepio, né? Deu o cheiro do Deu um inimigo aqui. arrepio. Ele arrepiou e aí ele falou, tem cheiro. Do inimigo. Ah, tô O que sentindo. será que Nimue fez para ele sentir um cheiro? É, É isso que eu me Nimue. pergunto. Fica Mas aí o aí, uma questionamento. parada estranha assim, né? Ele cheirou e tal, aí eu fiquei pensando, nossa, será que ele já, ele é um faérico? Eu acho que ele é. Eu acho que ele serve aos paladinos. Eu acho que ele era um faérico. Aí ele finge Traiu, demência. chorou sangue e aí travou nessa maquiagem gótica dele. É porque, olha de perto, Travou ó. na make gótica, Não é uma travou. make É uma gótica? make gótica. Mal feita até, né? É. Olhando assim de perto, a gente já até questiona a maquiagem da Na série. sombra a gente até, tipo, Até opa, tá aceita. Agora maneiríssimo. de perto, a gente já Agora de questiona o trabalho. perto. Ali, ó, tá É faltando um sangue. aqui, É ó. É, sangue, mas tá Cris. faltando um aqui. A Aonde? menina Hannah Baker, ela esfregou a água na cara cheia de sangue e não saiu. Por É. que que o dele sai? Não Me saiu, explica. mas é quantos Mas anos tem ele uma tem? falha aqui, ó. Que eu, ué, se é pra ser chata, eu tô Sabe sendo por que tem uma chata. falha aqui? Eu Não te é pra digo ser por que tem chata, uma não. falha aqui. Porque de manhã você acorda e você faz assim, ó. Aí ele tira o sangue. E por Aí que que a aos menina esfregando poucos água anos. não sai? É aos poucos, Aos Cris, poucos, tá querida. bom. Ela não tomou banho aí no monastério e tirou todo o sangue? Sim, Ele mas. não tomou banho há anos. Então, mas assim, as pessoas acham que isso daí é magia. Esse Isso. sangue aí grudado na cara dele. Porque E quando a se for fadinha. só estilo, Não. sabe? Quando a Não é? fadinha falou dele, falando, ah, o monge chorão matou, me atacou e não sei o que, bababá, Sim. que começou a aparecer ele, essa parada do sangue brilhou Brilhou, é vermelha. verdade, verdade, Então verdade. é Pode ser maldição. queimadura também, né? Da parada queimando vermelho Não, assim. Cris, chorou Não, sangue. sangue. Chorou sangue. Tudo bem, então. Obrigada pelo barulhinho do Windows. Enfim, seguindo em frente. Aí o menino chorão fala: tem inimigo aqui, vamos catar o inimigo. Bora lá. Aí o nosso querido líder paladino chama a dona grande mama aí e fala: traz todas as meninas. Reúna todas as noviças no Exato. celeiro. Só que o que acontece? Hannah Baker só faz cagada. Porque ela botou feitiço faérico lá no corpo do cara que tava Ai, morrendo. não foi, foi a espada. Mas estava Ela botou, lá. ela deu a magia da raiz e enraizou o cara. Nossa, Ela tá toda cagada. aquela cena de puxando a raiz da Oh, boca. nossa, que ânsia de vômito que deu Não aqui. é? Agora aqui, quero falar um E pior que a gente negócio. assistiu essa cena almoçando. É, eu queria muito pedir o favor da série trazer logo alguém para ensinar essa menina a controlar magia. Porque ela não sabe. Ela perde o controle 100% da vida dela com essa magia. Então. Começa a subir as graminhas aqui nela, eu já fico agoniada que alguém vai ver. E aí que a gente entra nesse personagem aqui. Então, nossa querida representatividade na série, Isso. porque ela é gay. Ela é gay. Amei. Achei muito incrível, Sim. porque ela está no monastério com outra menina, as meninas estão se pegando e eu achei belíssima a frase da nossa querida Hannah Baker. Que ela vira e fala assim: se tu contar pra alguém, quinto dos infernos. Aí ela falou: ih, eu não vou contar pra ninguém, não. Mas ela tem uns conhecimentos macabros aí. É, Ela com essas mas ela. plantinhas. Ela É. tem, tipo, Os ah, o meu nome não negócios. é esse que estão falando É. aí. Ih, eu sou Morgana. Aí o que Tu tá acontece? ligado quem é Tô ligada em Morgana? quem é Morgana. Mas o que eu quero falar é da frase belíssima Ah, que a sim. Hannah Baker disse pra ela. Qual é a frase? Que ela falou: eu não vou contar pra ninguém, não é porque tu tá me colocando medo, não. É porque você não tá fazendo nada de errado. Olha, Netflix. Frank Miller. Olha, Ah, esse roteirinho, sabe? é. Ah, gente, que coisa A gente bonitinha, descobriu isso sabe? entre esses episódios. O Frank Miller É é um dos roteirista. roteiristas, E por isso que sim. as transições são desenhos. Desenhado. Nossa, ó. Então, o livro ilustrado de Cursed foi o Frank Miller quem ilustrou. E ele Maravilhoso. é um dos criadores dessa história. E ele está participando, ele é produtor executivo da série, ele ajudou na elaboração artística da série e as transições são digníssimas, e ele participa de roteiro também. Então, assim, que roteirinho gostosinho esse, Que gente. não é. Pra quem não sabe, o Frank Miller é criador do Cavaleiro das Trevas, o É. Batman. Agora eu fiquei pensando aqui, é errado dizer que ela é gay?
Errado? É, eu não sei se gay é pra mulher também hoje em dia. Ou se separou, sabe? Se ela é O lésbica só. importante é que a gente sente orgulho de Me cenas conta. assim. É, mas me conta se eu Me falei conta. errado, É, que eu pode quero ser. saber para não errar de novo. Porque É. antigamente era ok. Eu não sei se 2020 é ok, porque tem coisas que são ok e daqui a pouco diz ok, O Zé. importante é Então me ela ser quem conte. ela quiser. Eu amo, amei esse Foi roteirinho incrível. fofo. E amei que Hannah Baker é, cara, faz o que tu quiser da tua vida, não cuidava Mas, da Cris, pessoa, eu não, tinha gente. falado que aquela feiticeira viúva, Sim, eu tinha Chechelenta. falado que ela era a Morgana. É, e não Então era. essa aí, ó. Essa é a Morganinha, e ela é irmã de Arthur. Nossa, muito legal isso. Morganinha, e falou: vai lá atrás do meu irmão, nascida no alvorecer, pra morrer no crepúsculo. Então, e é É uma das isso. paradas que os fãs das Crônicas do Rei Arthur, os fãs das Do histórias Mr. das Universo bruxas, arturiano. Aprendi esse termo agora, tem arturiano. histórias que falam que a Morgana era a irmã do Arthur de fato. Tá. A origem do Rei Arthur em cada história muda. Muda. Nessa história, agora eles acabaram de mostrar que ele era filho de um cavaleiro Sim. e que a coroa, você não precisa ser filho, né? Tipo, a É, não, coroa é. só é apontada para quem tem a espada. E isso é uma coisa que irrita os paladinos. Eles falaram, cara, até quando a gente vai ficar na mão de uma espada mágica, sabe? Não é É. certo isso. O reinado tá na mão do Pendragon É. porque ele foi a família dele foi a última escolhida e a espada desapareceu. Está Exato. desde então há 10 décadas É. com os Também Faéricos. conhecido como 100 anos, né? É, mas eu gosto de falar. Eles falaram 10. O Tá Merlin bom. falou 10 décadas são São 10 10 décadas. décadas. A gente não sabe quantos anos tem uma década lá. Paralelamente, a gente vê o Merlin na saga dele pessoal. É. E ele tá lá, coitado, gente. Só se ferra esse Né? Merlin. Senhor Merlin. Mas eu acho legal, sabe? Ele tá fazendo os sacrifícios dele, ele tá fazendo o rolê dele, ele tá cuidando. Ele cuida do destino dele, E entendeu? eles explicaram por que ele bebe tanto. Porque a magia, ele não ter a magia dentro dele, a magia trazia essa satisfação, essa zonzeira, essa Sim, parada assim fora do corpo, inebriante. inebriante. É. E aí ele só tem algo parecido com isso se ele Com bebe álcool. muito. Isso é muito doido, né? Muito. Ele é meio que viciado naquele estado inebriante E de a viúva viver. fala: Nossa, que triste, hein? Eu É. tenho isso agora. Sinto muito, querido Merlin. Mas enfim, eu Mas acho vai sofrer, legal. porque ele É. escolheu o caminho do Ele sofrimento. escolheu, é. Nossa! Mas enfim, eu acho legal, assim, porque é meio que a parte adulta da história, sabe? Como a Hannah, a nossa querida Nimue, ela tá seguindo esse caminho muito de primeiro nível, de ir Ah. conversando e entendendo. E todos eles são muito jovens, né? A Morgana, o Arthur, a Nimue. Aí a gente tem o Merlin e o Pendragon trazendo esse peso adulto da história, de pessoas que têm um histórico, um ranço já antigo. Sim. Enfim, acho isso legal também. Você percebeu um detalhezinho de roteiro bem bonitinho? O quê? Porque a viúva fala isso pra ele, tipo, se você escolher esse caminho, você vai sentir uma dor assim, Absurda. absurda. É o caminho da dor, é o caminho do sofrimento. E Sim. aí ele fala, vou escolher. É. E aí fica esperando lá o rei chamar ele. Sim. Aí logo depois aparece o Arthur perdendo a espada. Logo depois que ele perde a espada, volta pro Merlin e fala, o rei quer te chamar. Ah, sim. Ou seja, a espada já foi para outro Já caminho. foi para outro caminho, verdade. Bem Porque legal. a espada sempre vai através de um caminho se encontrar o Merlin, né? Ai, gente, a espada tá aí, ó, mudando de mão. A espada tá seguindo o seu rumo. Gente, que A legal. espada faz o rumo dela. É. Bom, agora vamos para o quarto episódio Bora de lá. Cursed. Lembrando que assim que você terminar de assistir o quarto episódio, o vídeo já está disponível aqui no canal. E Daqui a pouco a gente volta com mais um vídeo. Beijos e até a próxima. Tchau! show.